Já pode inaugurar? Não, vai devagarzinho, vai fechando. Aí, fechando. Esse espaço ele continue servindo para o Salvar Vidas agora como uma UTI, né? Mas que continue servindo, e para que isso aconteça, o espaço sozinho ele não faz nada. Quem precisa fazer é vocês. Então vocês continuem realmente fazendo esse bom trabalho que vocês estão fazendo aqui. Valeu! Pode trazer os pacientes.